E aí galera, beleza? Breezy de volta com mais um vídeo do eFootball. E uma das coisas, galera, que ficou prometido pela Konami, né? Lá no eFootball 2023 ainda, foi o suporte, galera, a gamepad, a controle, isso mesmo, no mobile, né? A gente sabe, galera, que dá pra fazer algumas gambiarras ali pelo PC e tal, mas é bem limitado pra jogar com controle, né? Quem manja aí de informática e tal sabe que dá pra fazer isso, mas não é de forma oficial, né? É usando emulador, usando alguns recursos, alguns drives ali, e é meio complicado. Mas de forma oficial, galera, a Konami prometeu lá no eFootball 2023, chamado o Roadmap. O Roadmap foi aquilo que eu vou mostrar pra vocês agora, beleza? O Roadmap, galera, foi isso aqui, ó. A Konami mostrou em forma de um mapa, né, a ordem dos acontecimentos que iria acontecer no eFootball. Uma das coisas que ela falou aqui, que teria ali partida local, né, entre jogadores e tal, e realmente tem, dá pra gente jogar ali contra os nossos amigos e também com escudos, né, emblemas licenciados. Também ela prometeu os Club Selection, né, que tivemos no eFootball 2023, e infelizmente no eFootball 2024 a Konami deixou de trazer os Club Selection. E logo em seguida, galera, ela prometeu também o cross-plataforma, que ainda não chegou até hoje, né, o cross-plataforma, que é poder jogar entre plataformas ali, né, PlayStation jogar ali com mobile, mobile jogar com o PlayStation, com o PC, enfim, galera, é uma bagunça e eu acredito que isso não daria certo, pelo menos não a galera do console com a galera do mobile. Mas a galera do PC e do console, aí eu acredito que já daria certo. Mas a gente, meu amigo, jogando só entre nós no mobile já dá confusão, imagine. E aí ela prometeu ali também, galera, o Match Pass, né, que hoje a gente conhece como passe de partida. E por último ela prometeu, galera, o Mobile Controle Suporte, que é o suporte para jogar com controle no mobile. E até o momento não chegou, mas ela emitiu uma nota recentemente, quem vai lembrar aí, que foi no comecinho do eFootball 2024, que no novo eFootball, que no caso é o eFootball 2025, ela traria esse suporte para jogar com controle com gamepad. Eu tenho, galera, um gamepad aqui guardado, e quando acontecer, lançar a atualização, vai ser uma das primeiras coisas que eu vou estar testando aí para trazer para vocês em primeira mão, né? Como configurar, como os comandos, né? Eu acredito que vai ser bem parecido ali como vocês jogam no controle, né? No clássico. Eu jogo no tocar e deslizar. Eu não uso nenhum tipo de botão na tela. Então, para mim, vai ser tudo novo, vai ser uma novidade aí utilizar esse novo recurso de gamepad, porque eu não sei como vai ser. Se a Konami vai se espelhar no modo clássico ou no tocar e deslizar. Para mim, vai ser tudo uma novidade. E você? O que que você acha dessa nova possibilidade, né, que a Konami prometeu? De fato, ela prometeu que traria esse suporte. Como a gente está vendo, essa imagem aqui é uma imagem oficial, que a gente encontra, inclusive, no site da Konami. Então, galera, vamos ver se ela vai divulgar um novo roadmap, né, que seria aqui uma nova ordem dos acontecimentos do eFootball 2024. Eu acredito que ela vai fazer isso, porque geralmente, em setembro, ela lança uma atualização mais rasa, lança ali uma nova season e logo em seguida ela vem com os conteúdos complementares, seria o que? O modo editar, uma Master Liga, entre outros conteúdos novos e inéditos que estão aí garantidos para o eFootball 2024, né? O novo eFootball, que não se chamará eFootball 2024. Mas deixa aí sua opinião, se lançar suporte, você anima para usar esse novo recurso de suporte para gamepad? Então esse foi o vídeo, galera. Eu vou ficando por aqui. Não esquece, deixa o likezão, se inscreve no canal, hype o vídeo, que é muito importante. Tamo junto, até o próximo vídeo, galera. Valeu e fui!